mostrando aí tudo que aconteceu aí, nos bastidores. Fala aí alguma coisa. Tomar minha champanhe, rosa. Depois de uma festa exaustiva, o que sobrou? Só dois pedaços de pêssego e esse pedaço de bolo aqui. E esse pouquinho de refrigerante. O que mais? Que tem e que... a bagunça para arrumar depois. E sobrou. Mais tarde, para arrumar. Mas todo mundo foi embora. Quer de novo? Não vai lá, pessoa do lá fora, não vai lá. Não, mas lá fora não pega não. Por quê? Pega um pedaço de bolo e bota na boca. Hein? Vou botar a música nisso aqui, vou botar ela não. Ei, André, vai pra cá. Ei, André, vai pra cá, só fica de costas. Sim, eu virei agora. Eu vou fazer um clipe, viu? Vou botar a música. Abre as mãos, abre os braços assim. Dança, hip hop. Vai, dança. Dança, dança, rapaz, aí, pra poder gravar. Vai. Tem que pular, como é que eu vou botar a música se tu não pular? Isso, isso, vai. Vai ver na hora que eu botar a música depois. Vai colocar na internet isso aí. Oi. Oi, tio. Ei, tio. Bota aí, ó. Ei, tio, tio. Ei, Arthur. Lau. Direita vídeo. Eu vou colocar na internet isso aí. Vai. Aí vamos lá pro Jornal Nacional. Não, vai mandar pra... Faz assim, ó, agora pra fechar.